Olá, amadinhos! Estamos de volta para o nosso momento de revisão, né? Estudando aspectos da sintaxe na norma padrão. Aí você fala assim, ai, professora, essa aula está muito chata. Não, amadinho, é assim mesmo. É necessário a gente estudar a parte das regrinhas, né? Você já viu literatura? Bacana. Viu interpretação de texto? Produção? Maravilha. Então, há uma sequência, então? Sim, e até mesmo porque vai ajudá-los na questão da... sua produção, exatamente, da sua redação. Exatamente, a redação de vocês. Lembram que vocês estão aí praticando, faz aquele esboço, depois coloca em prática. Essa aula de colocação pronominal vai auxiliar, vai tirar aquela dúvida. Professora, quando é que eu vou usar o me? Quando é que eu vou usar o se? Se é antes, se é depois, né? Começar uma oração? Me beije. Aí você já viu aí, não, beije-me, não me deixe, deixe-me. Qual é o correto? Então, serve para isso e vai auxiliar no nosso dia a dia. Então, okay? Vamos lá para a nossa aula de revisão, aula 51.2, falando, né, da colocação pronominal. Nós temos aqui as funções sintáticas dos pronomes oblíquos. Ó, os pronomes oblíquos, ele pode ter função de adjunta de nominal, de objeto direto, indireto, tá certo? Ele pode ser o sujeito do verbo no infinitivo. Então, na primeira, ele está sendo a função de adjunta de nominal. Como? O namorado olhou para a garota e tomou-lhe as mãos. Então, esse lhe aí significa o quê? Da garota, né? É adjunta de nominal. Emprestei-lhe meu caderno com as anotações. Esse lhe tem a função de objeto indireto. Eu emprestei o caderno a quem? A ele. As pessoas me julgam sem saber os fatos. Julgo quem? Né? Eu, né? Então, o mezinho é usado. Façam-no comer. Então, aí está sendo sujeito do verbo infinitivo, né? Esse no aí. Façam ele comer. Colocação pronominal, estudo da posição adequada dos pronomes oblíquos átonos. E aí, quais são, né? Reforçando, me, te, se, o, a, lhe, os, as, lhes, nos e vos. Então, nós temos aqui, né, três classificações. Quando o pronome oblíquo ficar antes do verbo, dá-se o nome de próclesia, fica antes do verbo. Eu lhe dei o susto. Quando o pronome oblíquo ficar no meio do verbo e o verbo estiver no futuro do presente ou futuro do pretérito, né, a mesóclise ocorre. Quando o verbo inicia a oração, o pronome oblíquo vai ficar após o verbo. Aí ocorre o quê? A ênclise. Beleza? E quais são esses casos, né? Então, nós temos aqui esse esquema. A próclise com preposição mais o gerúndio, tá certo? É, com palavras atrativas, que pode ser advérbio, pronome, conjunção subordinativa. Nas orações optativa, exclamativa, ocorrendo o quê? Próclise. E a mesóclise? Com verbo no futuro do presente ou com verbo no futuro do pretérito. E a ênclise? Com verbo no início, que inicia a oração. Colocação pronominal, iniciar as orações com os pronomes oblíquos átonos, que os senhores já viram, né? Inseri-los após futuros do presente ou do pretérito e particípio. Darei-te um presente. Olha só, será que isso daí está correto? Porque na colocação pronominal há casos que são proibidos. Eu não, por que não posso falar darei-te um presente? Porque aí você percebe que o verbo está no futuro do presente. Então ocorre o quê? A mesóclise. Tinha emprestado-lhe dinheiro. O que que aconteceu? Aí, ó, aí eu tenho uma locução verbal. Tem um verbo auxiliar mais um verbo principal. Então, não pode. Qual seria o correto? Olha lá o correto aqui. Dar-te-ei um presente. Tinham-lhe emprestado o dinheiro, tá bom? Não posso colocar o lhe, né, no, na forma do particípio. Como ficou aí para vocês essa questão da próclise, mesóclise e ênclise? Ficou mais claro, né? Quando você foi fazer o seu texto dissertativo, argumentativo, você agora já sabe a próclise, eu vou usar antes do verbo, e a mesóclise, que está quase em desuso, né? Uhum. Eu vou usar ali meio,
e a ênclise após, seguindo as regrinhas, né? É isso aí. Então, amados, prestando atenção, só verificar. Apareceu palavras atrativas, observe se é advérbio, se é uma palavra negativa ou se é uma conjunção, vai atrair, próclise, tá bom? Iniciou o verbo com oração, vai ocorrer o quê? Ênclise. Verbo está no futuro do presente, futuro do pretérito, mesóclise. Simples assim. Então, amados, ficamos por aqui. Daqui a pouco a gente volta para o nosso Tirando Dúvidas. Tchau. E aí, amados? Preparados para o nosso momento do Tirando Dúvida, né? Resolução de atividade de sala. Já deu tempo de vocês responder as atividades. Praticarem, agora... saber onde é que vai encaixar cada um. Agora vamos ver aí se todos acertaram ou se ainda tem alguma, né? Alguma dúvida. Vamos ver. A gente tira agora. Então vamos lá para a nossa primeira questão. Qual, né, melhor, a alternativa que apresenta incorreção na regência? Nós temos aqui na letra A, custou-lhe atender a explicação. B. Toda mudança implica um novo comportamento. Os paraquedistas precisaram um lugar da queda. As autoridades não perdoaram aos grevistas a sua ousadia. Informei-lhe sobre os novos planos da empresa. Então ele pede ali Na questão, faltou ali entender, tá? Aqui. Faltou em. Bem aqui, ó. Tá certo? Em. É entender. Custou-lhe entender a explicação. Isso daí é quando a pessoa tava digitando, tava com fome. Aí comeu tudo. Então custou-lhe entender. A alternativa que apresenta a incorreção na regência é A, B, C, D ou E. Nós temos aqui, a correta é a letra E. Tá certo? Informei-lhe os novos planos da empresa. Tá certo? Nada de colocar informei-lhe sobre os novos planos da empresa. Não há necessidade desse sobre aí. Tá bom? Vamos lá agora a questão 2. A arte de viver bem. Não exige dos outros o que eles não podem lhe dar, mas cobre de cada um a sua responsabilidade. Não deixe de usufruir o prazer, mas que não faça mal a ninguém. Não pegue mais do que você precisa, mas lute pelos seus direitos. Não olhe as pessoas só com os seus olhos, mas se olhe também com os olhos delas. Não fique ensinando sempre, você pode aprender muito mais. Não desanime perante o fracasso, supere-se, transformando-o em aprendizado. Não se aproveite de quem se esforça tanto. Ele pode estar fazendo o que você deixou de fazer. Não estrague um programa diferente com o seu mau humor. Descubra a alegria da novidade. Não deixe a vida se esvair pela torneira. Pode faltar aos outros. O amor pode absorver muitos sofrimentos, menos a falta de respeito a si mesmo. Se você quer o melhor das pessoas, dê o máximo de si, já que a vida lhe deu tanto. Enfim, agradeça sempre, pois a gratidão abre as portas do coração. Então, esse texto aqui é reflexivo, né? A questão traz uma reflexão de viver, a arte de viver bem, de Insama Tiba. Sobre a colocação pronominal, observe-se os trechos. Nós temos o primeiro. Mas se olhe também com os olhos delas. Dois. Não desanime perante o fracasso. Supere-se transformando-o em aprendizado. Três. Não se aproveite de quem se esforça tanto. Então, aqui nós temos aqui. Em relação a esses trechos, assinale a alternativa correta. No item 1... né? Estaria também correta a construção, mas olhe-se também com os olhos delas. B. No item 2, o pronome se poderia também estar anteposto ao verbo. No item 3, a próxise do primeiro pronome se justifica pela presença da palavra negativa.
D, ainda no item 3, estaria correta a seguinte construção: de quem esforça-se muito? No item 3, o primeiro sim poderia estar posposto ao verbo e isso não seria considerado incorreção gramatical. Então, você teria que analisar aqui cada texto, né? Mas se olhe, né? Aí, não desanime perante o fracasso, supere-se, transformando-o, e não se aproveite de quem se esforça tanto. Então, analisando esses três comandos aí, qual é a alternativa? A, B, C, D ou E? Nós temos aqui o gabarito, né? O item 3, né? A letra C, a próclise do primeiro pronome se justifica pela presença da palavra negativa. Voltando aqui para vocês, está aqui a palavra negativa. Do item 3. Não se aproveite. Aqui, né? Então, essa daí que é a parte que está correta, justificativa, tá bom? Então, vamos lá agora, passando para a próxima. Esses são os livros que... Aí você encaixa, vê direitinho, à disposição do público, mas se acredita, acredita-se. Então, você vai encaixar os verbos, né? Isso. Com os pronomes. Será que é se acham, se acredita, procurar losão? Ou acham, se acredita-se, procurar losão? Se acha, acredita-se, os procurarão? Acham-se, se acredita, procurarão? Vamos, olha só, trava a língua aqui já ao vivo. Então, Amadinho, qual é a alternativa que encaixou melhor? Esses são os livros que A, B, C, D ou E. Nós temos aqui, ó, que se acham, né? Aí você vai encaixando, mas o quê? Acredita-se que poucos os procurarão. Beleza? Vamos lá, então, agora para a próxima. Observe o exemplo a seguir e analise a alternativa que segue o mesmo padrão de colocação pronominal. Exemplo. Ter-se-ia sido muito importante a leitura prévia de outros textos sobre características essenciais para um bom profissional. Após ler um deles, esforcei-me ao aplicar suas orientações no trabalho e não me importei com os comentários posteriores. Então, nós temos aqui, né? Na primeira, levar-te-ei os livros e comprei-os ontem e me entregaram hoje pela manhã. 2. Iria-te avisar sobre o livro raro, mas o enviaram para ser reformado ontem à noite. 3. Diversos livros foram comprados e hoje estão se estragando nas prateleiras. Se não fossem os leitores, os livros seriam descartados, afirmou-me a bibliotecária. Então, vamos aqui ao comando, né? Estão corretas as afirmativas? Apenas a primeira, né? B, a primeira e a segunda apenas. C, a primeira e a terceira. D, a segunda e a terceira apenas. E, somente a terceira. Então, você tinha que analisar aqueles, né, as proposições aqui e você ia escolher qual que foi empregada corretamente. Tá certo? Então, vamos lá. A, B, C, D ou E. Chegou aqui, né? Apenas a primeira está correta. Beleza? Que empregou corretamente. Vamos então agora, amadinhos, para o nosso Se Liga no Enem. Olha só, para lembrar da literatura, o grande Oswald de Andrade, lá do pré-modernismo. Isso. O uso do pronome átono no início das frases é destacado por um poeta e por um gramático dos textos abaixo. E aí vem o título, né? Pronominais. Dê-me um cigarro, diz a gramática do professor e do aluno e do mulato sabido.
Mas o bom negro e o bom branco da nação brasileira dizem todos os dias: deixa disso, camarada, me dá um cigarro. Vamos lá, iniciar a frase com o pronome átono só é lícito na conversação familiar, despreocupada ou na língua escrita, quando se deseja reproduzir a fala dos personagens. Agora aqui nós temos, né, Domingos Pascoal Segala, comparando a explicação dada pelos autores sobre essa regra, pode-se afirmar que ambos... Letra A, condenam essa regra gramatical? B, acredito que apenas os esclarecidos sabem essa regra. C, criticam a presença de regras na gramática. D, afirmam que não há regra para o uso de pronomes. E a letra E, relativizam essa regra gramatical. E aí, nós temos aí, né, um literário... Tá certo? Um autor e um gramático. E aí vocês podem prestar atenção também, pessoal, na questão. Quando fala condenam essa regra gramatical, é forte, não é? É isso que vem dizendo lá? Condena a regra gramatical? Nenhum dos dois tão tanto que tá aqui, ó. Dê-me um cigarro. Diz a gramática. Não tá condenando, né? Vamos ver outra. É, aqui a letra C, criticam a presença de regras na gramática? Tem uma crítica ali também? O que você acha? Tem algo criticando? Ou a B, acreditam que apenas os esclarecidos, a palavra apenas, deixa algo ali, né, a desejar. Acreditam que apenas os esclarecidos sabem essa regra? Então, amadinhos, qual é a alternativa? A, B, C, D ou E? Olha só, ele faz assim, relativizam essa regra gramatical, beleza? Porque ele tem aquela relação, ainda mais assim, iniciar a frase com o pronome ato só é lícito na conversação familiar, né? Que é despreocupada na língua escrita quando se deseja reproduzir a fala do personagem, beleza? Vamos para o relaxamento? Sim, o nosso clube de leitura está aqui, né? Nós temos aqui... A terceira unidade, Mário de Andrade, Macunaíma, que é o Herói Sem Nenhum Caráter, publicado em 1928. A diversidade da cultura nacional é retratada, apresentando o propósito modernista de arte brasileira, visando aprimorar o conhecimento que se tinha no país. Mário de Andrade fez uma pesquisa, né, sobre a cultura, a diversidade nacional, tá certo? A questão folclórica. Beleza? E agora, amados? Alessandra, tem alguns amadinhos que farão parte da nossa aula. Quais serão? Quais? Vamos lá, então, conhecer cada turma que está fazendo presente aqui. Qual é a primeira turma, amado? Joga na tela. Temos aqui a Escola Princesa Isabel São Miguel do Guaporé, extensão Escola Primavera de Distrito de Santana do Guaporé. Beleza? Tem mais? Vamos lá, então. A Escola Marechal Costa e Silva, lá do Distrito de Bom Jesus, professora Adeildes Brasil. Eita, Adeildes, com a turminha dela, um forte abraço. Nós temos mais outra aqui, fazendo presente, a Escola Vinícius de Moraes, extensão Ricardo Cantanhede, linha C65, travessão B40, Arquemes, professor João Batista. Eita, olha nós, aliás. Ficou bonito, né? Ficou show, professor. Muito bem. Tá certo? Então, amados, tá aqui aguardando mais registros de vocês, tá certo? Já tá, iniciou a terceira unidade, mas não demora. Pois é, com Macunaíma. Então, já, professor, já quero mandar agora o nosso início, já manda. Nós já vamos separando aqui, já vamos mostrando para vocês o nosso clube. Exatamente. Então, amadinhos, muito obrigada pela companhia de vocês e até a próxima aula. Tchau.